eu quero registrar uma queixa. Entrei numa briga e a turma do deixa. Enquanto estava o bate não bate, comeu meu croquinhos de arroz e chocolate. Não sobrou nada, que turma de vivos! Croquinhos, quelugues de arroz e chocolate, deliciosos, saborosos, nutritivos. De manhã com leite vai muito bem, puro é bom, a toda hora também. Croquinhos de arroz e chocolate, quelugues.